Em primeiro lugar, boa noite a todos. E gostaria de falar para o mestre Kobe que ele voltou comigo alguns anos atrás, com Imi. Comecei com Imi em 1969. E 14 anos atrás, eu fiz um aniversário a ele no Instituto Wingate. Eu fiz uma festa a ele quando ele estava vivo ainda. E estive presente hoje, fiz parte de uma festa após o falecimento dele, hoje, nesse evento. Por isso pode ser triste e também feliz. Boa noite a todos. Thank you.